Brigou, ficou com ela, tentou um passe na esquerda, foi bloqueado, tirou de cabeça. Ainda Palmeirinhas, bateu, garotinho, desviou e o gol! O gol! Do Palmeiras! Foi ele, o garotinho, Jonathan. Jonathan, camisa 11, bateu de fora da área. Houve o desvio, matou o goleiro Elielson. Abriu o placar, balançou o Gereré, o garotinho. Fica no meio, faz o giro ali o Gerry. A bola fica ainda com o Palmeirinhas. Ficou ali o garotinho, a bola ajeitada na frente. O Wesley tenta fazer o giro, bateu e o gol! Golaço! O gol! Golaço do garotinho Wesley! É do Palmeiras! Foi ele, o Wesley. O Wesley, camisa 9. Balançou o Gereré. Balança, garotinho. Balança que o filho é teu. O Wesley.